E aí, galerinha? Eu acho que ninguém assustou, não, achando que eu tava falando com alguém, né? Galera, tô aqui na capital, né? Porque eu, igual eu falei pra vocês que eu ia vir. Tô aqui em Goiânia. Sol quente de rachar o carro no sol. A mulher, mas a sogra foi ali fazer umas compras, né? Meu sogro sumiu aqui, não sei pra onde que foi. Capaz que ele foi comprar uma água, não sei. Né? E eu tô aqui nesse vucu-vucu, mas pensa, galera. Eu fico louco pra ir embora. Louco, louco. Eu não aguento isso aqui, não. Moço, é carro e vap, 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 semáforo, IT. Não, eu sou do mato, gente. Sou do mato. Eu não aguento isso aqui, não. Né? E aí eu tô aqui, né, distraindo o sol quente de rachar. Eu falei pra vocês que aqui é natural. Outubro, novembro, o trem pega fogo. Pega fogo, né? E eu tô aqui só rindo dos comentários, né? Vocês é ninja demais. Eu vou te falar pra vocês. Nem produção de texto na escola quando a professora pede. Não tem texto igual do vocês, né? Top demais. Não tô conseguindo responder, né? Tô dando só coraçãozinho, é muito comentário, mas eu estou lendo, né? Pode ficar tranquilo que eu estou lendo. Sabe por quê? Porque eu gosto de ver. Vocês é ninja demais. Vocês é ninja demais, né? Olha aqui, galera. Eu não aguento isso aqui, não, gente. Eu tenho que ir embora pro mato. Meu Deus do céu. Nem... pescando dentro da canoa, no meio do mato, vendo bicho, é muito melhor do que isso aqui. Você tá doido? Eu já tô na saída aqui, galera. Nós já andamos lá pra dentro, lá, ajeitando uns negocinhos. E agora aquela, ó, BR-070. Aqui eu tô no sentido de ir embora pra casa, né? Eu só espero eles organizar ali e eles voltar aqui pra nós pegar a BR aqui pra nós ir embora, né? Então é isso aí, galera. Muito obrigado, né, por você estar aí curtindo o vídeo, né, dando o seu like. É, fazendo o seu comentário, só o tesourinho. Não, vocês é ninja. Vocês têm que ler os comentários pra vocês irem junto comigo. Só o tesourinho. Então é isso aí, galera. Um forte abraço. Fica todo mundo com Deus. Chegando lá, vou pôr no 14. É, terminando a cadeira aí pra mostrar o vídeo pra vocês. Tanto que ela vai ficar top. Opa! E aí, galerinha? Vamos continuar aqui o nosso projetinho, né? Tem muita gente que tá ansioso para ver o que que a gente vai fazer. Do jeito que ela tá aqui, ela tá 100%. Pode chover aqui em cima aqui, balançar, ó. É, tá soldada, tá firme, 100%. Mas a gente quer travar, né? Travar porque para ela não dá problemas futuros. Então o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer um meio desses ferros aqui não mexer, né? É um, se eu deixar só um aqui e ela afundar aqui na terra, o camarada forçar ela para trás, então quando pôr peso aqui, vai forçar até esses dois. Então, para não fazer um X aqui, outro X aqui, para não deixar um trem assim meio grotesco, porque ela é muito delicadinha, né? Olha para você ver, ela é chique, ela é uma cadeira chique. A gente vai fazer uns desenhos aqui, ó. Então, para mim travar, eu estava pensando o seguinte, para deixar ela mais top, eu vou fazer um desenho assim, ó. Vem aqui, aí eu já travo nessa daqui, que tá soldado lá, soldado aqui. E aqui, eu tô pensando em voltar ele aqui, ó, para vir cá, travando esse encosto aqui também, ó, né? Então eu vou fazer isso aqui, ó. Vai vir aqui, passar aqui e voltar aqui, e vai ficar sensacional. Deixa eu imaginar um desenho aqui e fazer um. Vou pegar a ponta de ferro aqui, vou fazer um aqui pra gente ver como que fica e depois a gente faz o outro lado, né? Que aí talvez essa parte que eu vou passar aqui travando esse encosto, ela sirva até de escoro, né? Pra escorar o braço aqui, ó, de apoio aqui, ó, né? Deixa eu dobrar um aqui e já mostro pra vocês qual que é a minha ideia. Aí, galera, ó, eu acho que isso aqui vai dar certo lá, não sei, mas eu coloquei lá assim mais ou menos visível lá, parece que vai dar certo o que eu tô querendo. Então vou mostrar pra vocês como eu fiz essa curva. É, pra você que vai fazer, eu tenho vários gabaritos aqui, ó, né, e eu até explico como eu faço esses gabaritos
tem um vídeo passo a passo aqui para você fazer o seu, certo? Pode procurar na playlist aí de ferramentas quality que você vai encontrar como fazer esse gabarito para você fazer esse tipo de desenho, que fica só o tesourinho. É, a primeira coisa que eu vou fazer é colocar ela na amostra. Você pode colocar em qualquer lugar que você consiga prender para fazer um esforço, né? Porque por se tratar de um ferro maciço, é esforço um pouquinho. Então eu já começo fazendo essa volta aqui, ó. Como a minha amostra está num canto aqui, eu vou ter que virar essa peça. Aí, ó. Já fiz a primeira volta aqui, ficou sensacional. Agora, olha aqui, ó. Eu tenho que pegar esse primeiro que eu fiz, que é do lado esquerdo. Agora eu tenho que fazer do lado direito. Então é ao contrário. As curvas eu tenho que saber que é ao contrário. Mas aqui eu vou fazer o seguinte, ó. Fica fácil. Como eu projetei a primeira lá, dobrava e ia lá, dobrava e ia lá. Agora aqui já tá pronto. Eu tenho que seguir essas curvas ao contrário. Vou pegar aqui, ó. É simples, galera. Bem simples mesmo. Nada de ser cabuloso. Pega o giz, né? Vem aqui, ó. Coloca um em cima da outra. E já marco aqui, ó. Aonde começou a outra curva. Certo? Olha aí, ó. Então aqui já saiu pra cá. Nessa marcação tem que sair essa pra cá. Essa curvinha aqui, como que eu fiz ela? Eu fiz ela, você pode fazer ela num tubo, mas ali eu fiz na ponta da bigorna. Vem cá pra você ver, ó. Aí, galera, ó, tá vendo que aqui é cilíndrico aqui, ó, curvado? Você pode pegar num tubo também e fazer isso daqui, ó, ó. Vendo aí? Agora eu dou uma conferida, porque eu tenho que deixar padrão, né? Ó, coloco os dois desenhos juntos. Passou um pouquinho. Olha aí pra você ver. Igual, tá vendo? Então agora o que que eu faço? Eu tiro a medida aqui desse cantinho aqui, ponho a medida aqui e faço essa curva subindo aqui também, ó. Beleza? Deixa eu medir aqui pra gente curvar ela. Aí, galera, ó. Já tudo alinhadinho aqui. Então a curva aqui, tá a medida aqui, ó, que deu 5,5 cm do centro dessa curva aqui até aqui. O que que eu tenho que fazer agora? Ó, olhando aqui, eu tenho que curvar ela para cima. O que que eu vou fazer aqui, ó? Vou prender ele na morsa. Agora eu tenho que pôr para cá porque eu tenho que puxar ele, né? Ó. Dá uma conferida. Porque eu tenho que seguir mais ou menos o padrão lá. Abrir um pouquinho. Olha aqui, ó. É essa que é a visão, galera. Tem que trabalhar a visão, ó. Vendo? Ó. Olha aquela ali tá mais aberta, aquela ali tá um pouco mais fechada. Tem que abrir, tá vendo? Então você tem que ir fazendo. Por quê? Porque não tem gabarito. Aqui é, se fosse fazer várias, você tem que fazer o gabarito para você padronizar. Mas aqui não tem gabarito, você vai no olho mesmo. Ó, voltei demais. Aí, ó, ficou perfeito, perfeito, perfeito. Agora, essa curva aqui, ó, essa curva aqui, não é qualquer um que vai dar conta de fazer, porque tem que ter o local certo para fazer isso daqui, ó, né? Hugo, é no Toquinho Quality? Não, essa daqui não é no Toquinho Quality, né? Dá para fazer? Dá. Mas devido já ter essa parte que já é pronta, para você escorar lá para fazer isso aqui, é mais complicado. A máquina certa é essa daqui, ó. Vem cá para você ver.
colocar aqui. E vou olhar aqui para onde que eu tenho que curvar. Ó, para dentro aqui. Ó. Então aqui, ó. Você precisa de ter esse ângulo aqui mais fechado, esse daqui, né? E essa parte aqui, ó, ela tem que ser mais afundadinha aqui, ó. Se doer demais aqui, você vem cá onde é mais macio e aqui onde é mais firme para você curvar. Então você prende aqui, ó, ó, e vai fazendo assim, ó. Queria pegar pelo menos umas 500 cadeiras dessas para mim ver como é que ia ficar isso aqui, né? Hã? Ó, começou a doer, você vem aqui. Olha que curva. Não, você tá doido. Difícil, galera. É cara, essas máquinas assim é cara. Ó, já curvou até demais, tá vendo? Pra voltar, aí precisa um pouquinho quadro. Aí não tem jeito. Ó, a curva aqui tá ficando. Rapaz, se colocar uma contrária da outra aqui, dá até pra fazer um. Como é que faz? Olha que chique. Dá pra fazer aqueles guidonzão do que as motonas, né? Olha que top, galera. Então aqui é o seguinte, ó. É acompanhar o padrão. Aqui, como aqui eu sei que aqui já a saída já tá perfeita, eu já posso pegar essa daqui e colocar aqui em cima, ó. Pra mim ver como é que tá o grau da curva aqui, ó. Você tá... No! Olha aí! Olha aí! Que é isso? Agora é daqui pra cá, ó. Tá vendo? E aí é pôr na máquina aqui, ó. Olha aí que chique, galera. Top demais. Agora é a mesma coisa. Coloca aqui, padrão, certinho, alinho. Ó, já foi demais aqui. Vou botar um pouquinho. Olha aqui. Um pouquinho aqui. Aí, stop. Então agora o que que eu faço? Onde começou essa curva aqui, ó, eu vou cortar, eu vou riscar, marcando certinho, aqui, começou aqui, e de novo aqui na bigorna. Vem cá pra você ver. Ó, tá vendo? A marquinha tá aqui, ó, então eu vou começar daqui pra lá, ó. Aqui se vai estar padrão. Ó, foi demais, demais. É, mais ou menos por aí. Tá vendo aqui? Que ele entortou um pouquinho, eu tenho que voltar ele aqui. E agora sim, galera, ó. Certinho aqui. Aí, ó. Agora é só marcar aqui, ó. Vou medir o tamanho dessa ponta. E meço aqui também, né? Da curva aqui, eu tiro aqui pra cá, ver o tanto. Tiro daqui da marquinha também pra cá, ver o tanto. Aqui, ó.
Só medida aqui, aqui, aí eu tiro a medida aqui e marco, mas eu acho que é aqui, ó. Sete e meio. Ah, não. Errei por 3 milímetros, galera, ó. 3 milímetros para frente aqui, ó. Prontinho. Só agora pegar e cortar aqui e a gente já vai polir.